Aqui, gente, é o Palácio de Karnak. Aqui é o comando. Aqui onde o Wellington Dias comanda o Piauí. Esse lugar aqui, ó, que é o Palácio de Karnak. Ó, que é o Palácio de Karnak, viu? Onde o governador manda aí. É bonito, bonito, viu? É aqui, ó. Tem uns lagos. Olha aí, lago bonito, ó. Tem peixe aí, ó. Olha os peixinhos. É. Então aqui é o Palácio de Karnak. Olha os peixinhos aí, ó. Viu? Só trazer um anzol e pescar. É. Aí, ó. Que é o Palácio de Karnak, aonde o governador Wellington Dias comanda o Piauí. Tá vendo os peixes? É, os peixinhos. Ali a igreja São Benedito, né? Tá em reforma. É. Que é o Palácio de Karnak. Aqui no Piauí. É. Aqui tá os peixes. Os peixes do Wellington Dias. Aí, ó. Tem os pais e os filhos, o neto e os bisnetos. Por aqui, né? Então é aqui, ó. Vocês que não conhecem o centro de Teresina, que é o Palácio de Karnak. Ver se tem algumas coisas. Ó, o Bolermac que fez esse paisagem aqui, rapaz. É, aqui foi seu Bolermac. É. Será que esses peixes foi ele também que botou aqui, o Bolermac? É, olha aqui os peixes. Olha os peixinhos aí, ó. Então, gente, eu tô aqui no Palácio de Karnak, aqui no centrão de Teresina. E ali tá a igreja São Benedito. Viu? São Benedito. Tá precisando de ajuda. Estão reformando a igreja de São Benedito. Aqui no centrão. Olha o pessoal ali tirando a água. Certo, já tiraram os peixes. Aqui, ó. Então essa igreja foi o Frei Sarafim que construiu há 140 anos atrás. Que é o Palácio de Karnak. A praça do Palácio de Karnak. Como sempre, a árvore que predomina aqui é o oitis. Oitis. Ó. Tem cada oitizão aqui no centro de Teresina. Oitis. Oitis. Aqui no centrão de Teresina. Estou aqui. É o Palácio de Karnak, eu estive de frente. Aqui é onde fica o governador Wellington Dias, governador do estado do Piauí. É. Aqui é onde fica o governador. E agora na Avenida Frei Sarafim. Viu? Aqui é uma pracinha. E como sempre o oitis, ali uma farinheira. Farinheira. Lá tem o papagaio lá em cima. E aqui essa pracinha aqui também perto do Palácio de Karnak. Estamos aqui caminhando no centro de Teresina. E é isso aí. Fiquem com Deus. Cidrone, esse aqui vai pra você, macho. Aí, ó. Aqui do Palácio de Karnak. Pra você ver os peixes do Wellington Dias. Viu? Cidrone impera lá em Açailândia. Caba bom.